quer ir para o outro. Não. Neste momento ele está de corpo e alma no Fulham, está agarrado, está comprometido e ele tem que ter esse compromisso. Vai fazer, vai continuar a fazer o seu trabalho, o seu trajeto, e daqui a um ou dois anos as pessoas vão perceber, não, ele tem compromisso quando as pessoas lhe dão estabilidade, e agora sim se calhar está preparado para, para outros voos e para outro patamar, que mais tarde ou mais cedo eu acho que vai acontecer, porque ele também está a apostar nisso, muito mais do que a vertente financeira, que agora ainda podia ter ido para a Arábia, ganhar muito mais. Não, ele aposta na vertente desportiva e naquilo que é o seu sonho. Porque é bom que as pessoas vivam os seus sonhos, são bons exemplos, os miúdos também têm que crescer, a perceber que os seus ídolos continuam a olhar para o futebol não só pelo dinheiro, mas porque o futebol é magia, é sonho, é chegar ao mais alto patamar em termos esportivos, e o Marco está no mais alto patamar em termos esportivos, em termos de liga, no clube não, mas ele vai ajudar também o clube a consolidar e a chegar mais alto. Vai lá.